Como operava a polícia secreta bolchevique que instaurou o terror vermelho na União Soviética? Era o braço armado do governo de Vladimir Ulyanov, mais conhecido como Lenin. Vladimir Lenin, em meio a um discurso em 1901. A polícia secreta bolchevique, chamado de Comissão Extraordinária de toda a Rússia para o combate à contra-revolução e à sabotagem, ou simplesmente tcheca, perseguia e prendia qualquer pessoa que apoiasse um ato contra-revolucionário ou que não simpatizasse com o regime marxista que se instalou em 1917. Graças a seus amplos poderes, essa força de segurança, a primeira de uma sucessão de polícias secretas da era soviética, é lembrada até hoje como uma das mais brutais da história recente da Rússia. Mas em que contexto a tcheca foi criado? Qual era realmente sua missão e por que era tão temida? Revolução Russa. Para entender a história da polícia bolchevique, é preciso primeiro lembrar da situação política, econômica e social turbulenta que os russos enfrentavam em 1917. Naquela época, a Rússia era um império, mas ao mesmo tempo um país rural e economicamente atrasado em relação ao resto da Europa. O czar Nicolau II, o último herdeiro da dinastia Romanov, era um autocrata que concentrava todos os poderes em suas mãos. O czar Nicolau II foi o último herdeiro da dinastia Romanov. A população se dividia em duas classes sociais, a nobreza feudal e o resto do povo. 4 em cada 5 russos eram trabalhadores e camponeses, e a desigualdade era enorme. Mas Nicolau II se recusava a realizar reformas, e periodicamente eclodiam novas revoltas que as tropas do czar reprimiam de forma violenta. Além disso, desde 1914, o exército russo lutava na Primeira Guerra Mundial. Após 3 anos de conflito, suas tropas contabilizavam mais de 6 milhões de mortos, feridos e prisioneiros. A isso se somava a inflação exorbitante, escassez de alimento e descontentamento político devido à falta de reformas. É nesse contexto que, em fevereiro de 1917, o governo imperial se viu enfraquecido por uma série de greves e pela pressão da oposição liberal e dos comandos militares. Em poucos dias, o czar Nicolau II, desacreditado e incapaz de controlar a situação, foi forçado a abdicar. Os rebeldes assumiram então o poder por meio de um comitê de governo provisório liderado pelo socialista revolucionário Alexander Kerensky, mas os sovietes, a Assembleia Popular composta por operários, camponeses e soldados, também queriam governar. Leon Trotsky liderando seus soldados bolcheviques. E dentro dessa força política estavam os bolcheviques, o grupo mais radical liderado por Lenin e Leon Trotsky. Na noite de 7 de novembro de 1917, Lenin e Trotsky invadiram o Palácio do Inverno em Petrogrado, atual São Petersburgo, a sede do governo provisório, capturaram todos os seus membros e iniciaram um regime comunista. Entre suas primeiras medidas estava a liquidação dos latifúndios e a distribuição das terras aos camponeses, a nacionalização dos bancos, o controle operário da produção industrial e a abolição dos privilégios da nobreza e da igreja. Como era de se esperar, todas essas reformas, baseadas nas teorias econômicas e sociais elaboradas por Karl Marx e Friedrich Engels, geraram resistências em diversos setores. Começou-se uma guerra civil entre os bolcheviques e os comando e o chamado Exército Branco, formado por um grupo dispar, que ia de conservadores e liberais a favor da monarquia a socialistas democráticos, que durou até 1922.
A Guerra Civil Russa ocorreu entre os anos de 1917 e 1922. E é nesse momento que a polícia secreta chamada Tcheca entra em cena, desempenhando um papel fundamental no apoio do ambicioso plano de Lenin e Trotsky. O que era exatamente a Tcheca? A Tcheca começou como uma pequena agência para investigar e fazer frente a ameaças ao novo regime, mas à medida que a oposição dos bolcheviques crescia, também aumentava o tamanho e o poder dessa força de segurança, passando de 40 agentes para mais de 100 mil. Ela se organizava em diferentes equipes que trocavam informações entre si e atuavam de forma coordenada. Um grupo era de inteligência, que investigava e monitorava contra-revolucionários, além de combater a sabotagem e a especulação. Havia também uma equipe de ataque, uma de recrutas e outra de soldados. Seu fundador, o primeiro líder, o revolucionário comunista Félix Dzerzhinskiy, era conhecido como Félix de Ferro. Félix Dzerzhinskiy era conhecido como Félix de Ferro. Há uma razão pela qual o homem que criou era conhecido como Félix de Ferro. Ele era muito rígido, muito focado no que queria, lidava com os contra-revolucionários e protegia a revolução como ninguém, explica a BBC News Mundo, serviço espanhol da BBC. Stephen Hall, acadêmico especialista em Rússia da Universidade de Bath, no Reino Unido. Mas a brutalidade de Sky continua causando polêmica na Rússia até hoje. Enquanto alguns o consideram um herói nacional, outros responsabilizam por ter reprimido cruelmente milhares de pessoas. Durante seus 4 anos de existência, Tcheca agiu por conta própria, realizando prisões em massa, torturas e execuções, inclusive sem processo judicial. Foi mais eficiente que a polícia secreta czarista e muito mais ofensiva, em parte porque os bolcheviques não controlavam tanto território na época, diz Rao. Sua brutalidade certamente gerou muito medo, acrescentou o acadêmico. Também aplicava medidas repressivas como confisco de bens, privação de alimento, assaltos a casas, despejos e a publicação de listas de inimigos do povo, o Terror Vermelho. O período de atrocidades cometido pela Tcheca é conhecido como Terror Vermelho. Alguns historiadores o reduzem à execução e à repressão bolchevique que ocorreram em 1918, enquanto outros estendem de 1918 até o surgimento da União Soviética em 1922. O objetivo do Terror Vermelho era assustar a população para que, ao menos, não conspirasse contra os bolcheviques, diz Stephen Hall. Eles buscavam os contra-revolucionários para dar um sinal para que outras pessoas soubessem que, se fizessem algo contra o regime, atirariam nela, acrescenta. Lenin precisava controlar os contra-revolucionários para o sucesso de seu regime. Segundo o acadêmico, a tentativa de assassinato contra Lenin ocorrido em agosto de 1918 acabou dando ainda mais poderes à Tcheca. Na verdade, muitos acreditam que este foi ponto de partida do Terror Vermelho, a desculpa perfeita para iniciar a campanha de repressão contra os inimigos de classe ou qualquer um alinhado ao Exército Branco. E assim acabou sendo uma unidade para controlar efetivamente a população ou com o campesinato, explica Raul à BBC News Mundo. Um dos líderes da Tcheca, Martin Latsis, explicou a essência do Terror Vermelho assim. Não estávamos travando uma guerra contra pessoas individuais. Estamos exterminando a burguesia como classe. O número de mortes deste período é controverso. As estimativas variam de 50 mil pessoas a mais de 1 milhão.
Entre aqueles que morreram da mão da Tcheca estão figuras russas importantes, como o proeminente poeta Nikola Gumilov, acusado de tramar uma revolta contra os bolcheviques. Como se dissolveu? Quando os bolcheviques saíram vitoriosos da Guerra Civil em 1922 e tomaram definitivamente o poder, a Tcheca foi reestruturada e mudou o nome para GPU, Diretório Político Unificado do Estado. No entanto, para muitos historiadores, a primeira polícia secreta da era soviética criou as bases para as forças de inteligência que regeram a Rússia na sequência. Muitas delas, diz os analistas, replicaram as medidas repressivas daquela época. Foi daí que veio a temida KGB, a última agência de inteligência da União Soviética, que contava com mais de 480 mil agentes, além de milhões de informantes que controlavam eficientemente a população russa.